Filomeno Paixão Hatolia Hirakne e a cerimônia celebração Loron Erois e a Loron Tonlo Rasnida fulano dezembro tinan rihun rua sanulo resencia e ao suário município Likisa Vila relaciona o caso tentativa homicídio nebe acontece e a capital de Lino e a município Balun. Filomeno Paixão lamenta teve sua halo que se dá Balun nebe continua a cair sasan croat hori halakon e maceluk nia vida. Tambane ministro de defesa no interior interino declara zero tolerância ba acto crime husi eis arte marcia e sira durante ne. Buka oho malu tung hebe. To le rema na ba sa sare ne ba ba parto di lara na ba kri stabilire total. Isto ja na we arte marcia. Ne ospe. Ne crime organizado violento. Ita la bel confundi le fonse. Arte marcia ne arte. Seni. Além da lei número 5, para a Rihun Rua Sanulo Rasenhito, armas brancas foi competência para Pentel no FIF de Tel, a tu captura esse arte marcial e nebe cria instabilidade no halo atividade treino suba-subar. Napoleão Xavier, Maxi Fraga, GMN.